Fala galera, tudo beleza? Espero que sim. Tô vendo que o Codissé da semana, no caso eu tô no editor de Odissé, mas se vocês estão vendo isso, eu já conferi se tá tudo a regra certinho. Então vai tá. Pausa aí, copia esse timezão. Eu vou usar o herói Benjamin, tá? Vou usar por conta do último mapa. E o time aqui, eu acho que talvez os atiradores eu não use tudo, ninjinha também não. Mas tenta levar desse jeito aqui, tá? Dois de tudo pelo menos, e usina principalmente quatro. Por conta do último mapa, quatro usinas a gente vai usar 100%. O último mapa aqui, ó, é um inestourável no quadro. E esse primeiro mapa aqui, a gente vai estar tá com 10 mil na rodada 50. Pra quem não sabe, a gente é pra ter pelo menos uns 35 mil de dinheiro nessa rodada no modo normal, né? No modo difícil padrão, é pra estar tá chegando uns 35 mil, então é bem menos grana. Por isso, a gente vai aproveitar um pouco da Vila dos Contos só pra esse comecinho aqui. Mas assim, não demora muito pra gente estabilizar a defesa. Então vamos começar aqui, ó, com um helicópterozão. Nesse aqui. E depois você vem com uma vila, ó. E encaixa logo do ladinho. Colocou duas vezes de baixo. Vamos pegar o maguinho e colocar aqui, ó. O mais encostado nessa pista que der. Porém no alcance da vila, tá, ó. E aí, três vezes do meio com dois do de baixo. Pronto, vamos começar a melhorar agora o helicóptero. Que a gente vai pegar o caminho de cima dele até o tier 3. Assim que der. Eu vou deixar ele travado aqui onde que tá o mago, porque assim que a gente pegar a perseguição, ele muda automático, tá bom? Então, perseguição. E agora vocês vão pegar o lâmina rotora assim que der a grana também. Então, ó, pum. Porque aí precisa de uma ajudinha nesse primeiro moab, já que ele não bateu nada nele antes. E pronto, lâmina rotora. Vamos agora com o caminho do meio, ó. 3, 2, 0. E vamos fazer outro maguinho desse. Logo na frente desse consagrado, tá bom? Porém, mesma coisa, né? Ruxa o sobre o dragão aqui, depois do de baixo. Aqui, esse aqui já tinha grana, mas a ideia é essa. Faz até o sobre de dragão, só depois do sobre de dragão, pega duas vezes de baixo. Sopa de dragão, magenta e sentindo macaco, pronto. E agora, vamos fazer. Não é exatamente o nosso último macaco, vai, mas vamos lá. Vamos fazer o raio maior e tambores da selva. E depois disso, a gente vai fazer o último macaquinho. Pronto, tamborizar a selva pra dar uma velocidadezinha de ataque. E agora sim, o último macaquinho, ó, no alcance. Fazer um druida pra cá. E eu vou fazer aqui, ó, espinho duro. E agora eu vou fazer o caminho do meio dele até o tier 4, até o dom da selva. Então, dom da selva feita e pronto. Aqui essa minha defesa vai ter segurado até 70. Porém, eu recomendo vocês, por mais segurança, colocar um atirador daqui. Fazer qualquer caminho do atirador já vai ajudar. Ou se quiser fazer mais um mago, um ninja, essas coisas também serve, tá? Usar qualquer uma das outras tropas que sobrou. Mas eu acho que o atirador é mais de boa, né? Porque ele aproveita bem o mapa ser grande. Então, bora no segundo mapinha começar aqui com o ninjinha, ó. Vocês vão pegar aqui perto dessas margaridas, tá vendo que tem uma pedrinha mais menorzinha? Vocês vão colocar o ninja, ó, pra cima aqui, ó. Dos pezinhos dela e colocar pra cá. Não precisa ser muito perfeito não, tá? Que sim mesmo. Pode dar gol. Deixa eu ver se eu tô com alto nisso. Tô com alto nisso. Vocês vão pegar tanto disciplina ninja quanto shuriken afiado. Porém, durante a 4 é a rodada que a gente vai pegar disciplina ninja, ó. Já deixa no lerdo. Ninja começou a bater aqui, já deixa no lerdo. Pega disciplina ninja assim que der. Pra ter certeza que você não vai perder vida aqui neste momento. Prontinho. Vamos pegar o shuriken. Tem ligado agora. Prontinho. E aqui eu já tô guardante aqui, ó, pro nosso queridíssimo Benjamin. Tô dando a grana dele, eu já vou colocar ele em jogo, vou colocar ele mais ou menos aqui assim, ó. Nessa região. E agora eu vou pegar o caminho de cima do ninjinha até o tiro duplo. Fazer ele 3-0-1. Então, tiro duplo feito. Agora a gente vai com maguin. Maguin, maguin, maguin. E aí, depois no maguin é helicópteros. Mas, ó, maguin eu vou colocar logo abaixo aqui no ninja. Vou fazer bola de fogo e muralhas de chamas, pensando nos chumbos que vão vir lá na 28, mas. Pensando nisso e na defesa também, obviamente. E depois desse cara 020, ou seja, muralha de chamas, eu pego os dois de baixo, deixar ele 022, como a gente tem sítio no macaco, pra ele já ver camuflado para a gente também. E aí sim, a gente vai pra um helicóptero aqui. E a gente vai fazer. No caso aqui, eu não fiz no meu teste os dois helicópteros, mas a gente vai fazer porque fica mais seguro. Mas pra essa primeira vida aqui. Esse comecinho é só um, não sei porque eu tô falando isso. Mas assim que der, a gente vai posicionar ele aqui. Aí, joguinho, me dá o dinheiro. Aí, por favor. Aí, obrigado. Vou colocar aqui então ele. E vou deixar ele travado aqui na frente do ninja, por exemplo. Mas você vai sair fazendo o caminho de cima dele até o tier 3, até a lâmina rotora. Pegou a lâmina rotora, 2 do meio. Tá bom? Você vai deixar ele 3, 0, 0. Depois 3, 2, 0.
Quando você pegar a perseguição, ele vai entrar em perseguição automático. Aí você deixa em perseguição mesmo. Então, ó, 300, 3, 2, 0. Próximo passo. Aqui, na verdade, tem dois passos, né, que dá pra fazer. Eu vou fazer o que eu acho mais seguro, que é já ir pro outro helicóptero, tá bom? Mas o outro passo seria começar a fazer esses caras aqui no Tier 4, né? Começando aqui pelo maguinho, né? Fazia maguinho sobre dragão e tal, e deixar eles no Tier 4 já aguentaria. Só que aí sobra pra gente fazer um carinha desse. Vai sobrar 4 níveis. E aí com esses 4 nivelzinhos a gente vai deixar a gente mais seguro. Então vamos colocar aqui um outro helicóptero e fazer o caminho debaixo dele, ó, direto até esse Sucção Moab. E eu vou deixar ele travado, literalmente, deixa ele por aqui, ó, na frente do ninja, essas coisas, tá? É, no futuro, o futuro que eu falo ali, as 5 últimas rodadas, se você quiser controlar ele no seguir mouse, seguir dedo aí, no seguir padrão, é uma boa, tá bom? Mas ó, 003 justamente pra ele segurar os moabs, já que são moabs de vida dupla. Então vamos esperar aqui, ó. Lembrando, né, nosso Benjas pega level 7 nessa rodada, ou seja, deixa bem tranquilinho o moab, depois dele ser explodido, obviamente, obviamente. E aí eu vou pegar agora esse sopro de dragão, ó. Pumba. E depois desse sopro de dragão do maguinho 032, eu estou guardando pra isso aqui, ó. Nave lança dardos Apache. Então aí, quando der o dinheiro, vocês vão pegar, né? Quer morrer logo aí, ô, mano, pra eu poder fazer aqui? Aí, pronto. Nice. Agora, a partir desse momento, é o que a gente sai fazendo os tier 4, só por realmente segurança. Aqui, ó, dois pontos. Ou você pode acabar pegando defesa com manche com o caminho de cima. Caminho de cima não, caminho do meio. Porque, ó, a gente tem duas melhorias, tá vendo? Então dá pra pegar o defesa com manche e jato maior. Que o jato maior ajuda, né, na parte aqui, ó. Se você olhar no sucção lab, eu falo ali, ó, sucção é ampliada pelas melhorias jatos maiores e relatório de voo. Então já daria uma melhorada, tá? Nesse quesito de empurrar um lab. Então é uma opção. Ou faz igual eu prefiro melhorar esse invocar fênix e esse blungitos aqui. Tanto faz a ordem. Tá, então já peguei o Blungitos, depois eu vou pegar o Invocar Fênix. E é isso. E aí, pro final, se vocês quiserem, principalmente, eu acho que a rodada mais pesada é a 64. Mas se vocês quiserem mover esse cara pra cá, tipo, mover assim não, né? Deixar no Segur Mouse e ficar guiando, é uma boa. Eu vou deixar o meu travado aqui, que já vai ser de ajuda, porque quando você faz o Blungitos, Invocar Fênix e esse aqui, juntamente com o Benjamin, já defende tudo até a 65. Não precisava disso. Mas esse da KE, esse 003... é por segurança. Ah, bichinho, mas você usou ele lá pro primeiro Moab. Usei, mas aqueles caras daquele jeito que tava também me dá, né? No caso, não daquele jeito, né? O sopro de dragão tinha que estar feito. Mas, sei sim. Aqui eu tô deixando terminar agora. Lembrando, se você não se sentir seguro, principalmente casos de rodada, por exemplo, a 64, use a habilidade da Fênix. Então, vamos começar aqui o terceiro mapinha. Primeiro a gente vai pegar os três dardinhos que nós tem, ó. Um aqui. Meu Deus, um no banquinho. Meu Deus, não tô conseguindo colocar. Um, dois nesse banquinho. E o terceiro nesse banquinho de cá. Vai pra cima. Fechou? Então isso começa. Assim que der, a gente vai posicionar agora um atirador. E depois desse atirador, vai dar pro Benjolas. Então, terminando essa rodada, a gente vai ter o dinheiro. Vai jogar, vai jogar. Vai jogar. Ai, não deu. Então é durante essa rodada. É durante essa rodada. Vou colocar ele pra cá, ó. Reto na escada dessa parte aqui. Por um. E vou mudar o foco, ó, pra forte, tá bom? Agora sim, guardando esses 1295 aqui. Quando tiver dando grana dele, tira o alto início. Então, ó, rodada 13, vou tirar aqui o alto início. Vai terminar e vai dar pra pôr o Benjamin, que eu vou colocar assim, mais ou menos. Vou dar gol, vou continuar sem o alto início, porque terminando essa rodada a gente vai colocar mais um atirador. E a rodada 15, é meio pesadinha. E aí a gente precisa desse outro atirador mais já. Mesmo assim, se perder uma vidinha ou outra, Benjamin vai recuperar pra gente depois, né? Vamos colocar outro pra cá, ó, encostadinho nele. Esse fica em primeiro mesmo. Agora sim eu já coloco o alto início. Vou dar gol aqui. E a gente vai começar a fazer druidinhas aura. Primeiro druidinho que eu vou colocar é perto ali da piscininha, ó. Vou colocar um druidinha. Meu Deus. Aqui, ó. Encostadinho na piscininha. Caminho do meio direto pro tier 3, druida da selva. Depois que você pegar o druida da selva, aí sim você pega o espinho duro. Então, druida da selva. Agora sim eu vou pegar o espinho duro. E a gente vai fazer um segundo druida desse aqui, do mesmo jeito, do outro lado. Ah, bexiga, mas você vai ter camuflado agora no 23.
A gente tá nem aí, a gente vai perder essa vida e deixar o Benjamin recuperar mesmo. Então eles não esquecem, caminho do meio da Teodoro e da selva, só depois o espinho duro. E pronto, jogo, 1-3-0. E agora a gente vai pra uma pilinha, que a gente vai colocar um pouco pra cima desses atiradores aqui. E usar ela pra dar um descontinho marotes, tá? Ó, você pega aqui a vila, coloca aqui pra cima assim, ó. Do jeito que aqueles dois estavam acendidos, ou seja, tá no alcance da vila. Pega negócio símio, comércio símio. Vem no atirador que está em primeiro e faz o caminho do meio dele aqui assim que der. Pega o tiro estilhaçante, vai ser importante pra essa 33 aqui, ó. Pegou o tiro estilhaçante, agora o caminho de baixo até o tier 4. Deu dinheiro de cada melhoria até o tier 4, já vai fazendo aí, sem sombra de dor, tá? Então assim que der, faz o rifle automático, não vai esquecer, tá? Que aí o Moab fica bem de boa. De qualquer maneira, fez esse carinha aqui. A gente vai colocar mais um atirador aqui, ó. Colocar ele pra cá. Esse daqui eu vou sair fazendo o caminho do meio dele direto pro bala ricochete. E depois pegar duas vezes o de baixo. Fez esse aqui, 032, a gente vai fazer outro bala ricochete. Só que vai ser esse que tá no forte, ó. Você vai fazer a mesma coisa. Você vai fazer o caminho do meio até o bala ricochete. Porém, depois do bala ricochete, em vez de pegar o caminho de baixo, você vai pegar o caminho de cima. Ok? E aí, quando você terminar de pegar esse alto calibre, pode mudar pra primeiro esse consagrado aqui. Fechou? Então, alto calibre, aura, feito. Vou mudar pra primeiro, ó. E agora eu vou vir pra vila e vou pegar o raio maior e tambores da selva pra bufar esses três atiradores aqui. Prontinho. Agora eu tô guardando aqui, ó, pro defensor de elite. Faz o defensor de elite. Fez ele. Agora você vai vir no carinha aqui com o caminho de baixo, ó, disparou ainda mais rápido. Você vai pegar essa descarga de suprimentos. E eu recomendo que você use pelo menos uma vez a habilidade desse abiguinho aqui pra gente. Então assim que der a grana, já pega ele aí pra habilidade entrando em recarga. De qualquer maneira, eu vou tirar esse negócio aqui da frente agora, ó. E aí eu vou esperar a rodada 62. 62 e vou tirar o alto nisso. Tá bom? Não esquece, usa a caixinha aí do atirador assim que estiver disponível. Então, ó, terminando a 62, eu já tirei aqui o alto nisso, tá? E vamos lá, ó. Se você usou a habilidade desse cara, você vai ter a grana com toda certeza, tá bom? O que é? De pegar um cola, colocar bem na miuca aqui, ó. Fazer o caminho de cima até o tier 4 com dois do meio. Se você não usou, pode acontecer igual o meu aqui, faltar a grana, ok? Se não faltar muito, você usa aí as habilidades consagradas e se vira com isso daí, tá bom? Eu vou começar aqui. Vou deixar aqui no Ler. Não, não vou deixar no Ler, não. Mas assim que der a grana, ó. Salpica a cola. Porque aí você não tem total segurança aí da 63 com esse cara desse jeitão. Fechou? Então é isso. O que que eu vou fazer aqui agora? Vou esperar esse mapa terminar. Vou até colocar esse alto início aqui. E é isso. Se você quiser fazer mais defesa, por favor, faça que é mais seguro. Com toda a certeza, tá? Fazer mais desse carinha aqui assim, ó. 032, coisas assim, é o mais seguro do seguro mesmo. Faz mais defesa, não tem por que não fazer. Tá na reta final do mapa. Então, quarto mapinha, chimpzão. A gente não vai ligar muito, é só até a rodada 50, tá? Mesmo se perder uma vidinha ou outra, a gente tem 50, então. 50 vidas, então é isso. Vou colocar um dardinho nesse cantinho. Outro nesse canto de cá, ó. Meu Deus, ele tava certo. Foi arrastar, saiu. E outro nesse cantinho aqui. Esse primeiro que a gente colocou, eu vou mudar pro forte. Vou dar gol. Assim que der, eu vou colocar uma taxinha aura. Então vai dar dinheiro da taxinha. Vou colocar ela nessa quina aqui. E aí eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer ela 203. Só que eu vou indo pelas melhorias mais baratas, tá? Então vai ser mais taxinha. Ainda mais taxinha. Depois o caminho de cima aqui, ó, com disparo mais rápido e ainda mais rápido. E só depois o spray de taxinha. Então é basicamente um 002. Depois 202. E por final, 203. Tá bom? Sempre pegando mais barato aqui, ó. Então vou pegar esse disparo aqui, depois esse spray. E aí, depois de deixar esse aqui 203, a gente vai para um maguinho. Maguinho esse que a gente vai colocar entre o dardo e a taxinha. E bem pro lado da pista, pra esquerda. Por quê? Porque tem que caber um helicóptero aqui pra direita. Depois, tá? É bem importante a gente conseguir ter esse espaço aí. Senão é mini F, né? Aí tem que fazer de novo até você conseguir posicionar o espaço do bonitão. Então vamos colocar aqui, ó, o maguinho aqui, bem pra esquerdinha.
Vou pegar duas vezes o caminho do meio, ou seja, a bola de fogo, muralha de chamas. Depois a muralha de chamas, sentindo o macaco e... É, magia intensa e sentindo o macaco. Ou seja, 0-2-0, depois o famoso 0-2-2. Tô terminando de deixar isso aqui 0-2-2. No meu teste eu terminei com 47 vida, tá? Ó, já tô com 49, vamos ver como que eu vou terminar aqui. De qualquer modo, eu já tô guardando pro helicóptero. Eu acho que o mais seguro pra não perder vida seria fazer a usina agora. Mas... vou direto pro helicóptero, tá? Se vocês quiserem fazer a usina, é que eu não lembro se vai ter o dinheiro certinho pro mago depois daí. Mas é a usina seria tipo aqui assim, ó. Tá? Mas eu já vou guardar pro helicóptero direto. Mas ó, vai dar o dinheiro do helicóptero. Já vou colocar ele aqui, ó, ao lado. Tenta colocar o mais pra cima que der. E fica aqui guiando ele por enquanto. Obviamente você deixa selecionado. Mas vai guiando, ou deixa ele pra cá assim, ó. Aperta no maguinho, se precisar seguir aqui pro final, ó. Você deixa pra cá e guia pra cá, qualquer coisa. Mas é só até pegar o perseguição. Depois você pegar a perseguição, não precisa se preocupar com isso. Que aí fica relax, sem dor de cabeça. Vai, vamos. Aí, ó, pronto. Com perseguição, agora eu vou pegar tanto o jato maior quanto o relatório de voo. Vou deixar ele 220. E aí, depois do relatório de voo, eu pego lâmina rotora. Então, vai dar a grana da lâmina rotora agora. Pum. Fez aqui. Agora, o próximo passo é sopro de dragão assim que der a grana. E aí, ó, vai dar dinheiro do sopro do dragão? É, dava pra ter feito a usina mesmo. Ia ficar bem suave. E aqui eu vou esperar. Eu vou fazer a usina só depois do primeiro mob, pra vocês verem que isso aqui tanca. Mas depois da usina, acabou. Tá? O que tinha que fazer nesse mapa aqui acabou com toda certeza, que a usina ainda vai... A usina vai ser a segurança da segurança na realidade, tá? Mas se você quiser melhorar também o sobrecarga depois que fizer a usina, é uma ótima. Mas vamos fazer a usina, vamos colocar ela bem nesse cantinho aqui, ó. Dois do de baixo, inteligente, caminho de cima até essa bola de espinhos. E aqui é o ponto que se você terminou esse bola de espinhos e quiser melhorar, por exemplo, sei lá, o invocar fênix, sobrecarga ou melhorar os dardos, pode fazer, tá bom? Deixa eu pegar aqui, ó. Eu agora tô esperando terminar o mapa. Mas vai pela segurança, pega pelo menos o sobrecarga da taxinha, vai. Então vamos começar aqui o último mapinha. Colocar o Benjamin, ó, bem nesse cantinho. Um druidinha nesse cantinho aqui de cima. E um druidinha nesse cantinho aqui de baixo. Ambos os druidas... Opa! Ambos os druidas, você vai fazer isso aqui, ó. Druida da selva com espinho duro. Fechou? Então pode dar gol. E aqui, guys, quem vai ter algumas rodadinhas chatas. Mas não é pra ter muito problema, não. Vai ter rodada que vai perder vida? Vai. Mas o Benjamin vai curar. Tá bom? Aliás, deixa eu colocar esse alto início aqui. E vamos lá, próxima torre, usininha de espinhos. Essa daqui eu recomendo vocês pausar agora na 26, né, na roda anterior, pra vocês verem certinho. Mas ó, eu vou colocar ela mais ou menos aqui assim, ó. Tipo, com essa bandeirinha amarela, meio que tampando esse ladozinho aqui, ó, dos dentinhos da usina. Não precisa ser muito perfeito não, tá, guys? Não precisa ser nada perfeito, na verdade. A ideia é só que os espinhos caiam mais pra essa região aqui. A mesma coisa vai ser com a próxima usina, que a gente vai colocar pra cá, ó. A gente vai usar duas pedrinhas de referência, vocês vão ver daqui a pouco. E ó, vai dar o dinheiro agora. Que aqui, ó, essas duas pedras que eu uso, ó, meio que na ponta delas, também não precisa ser muito perfeito não. Colocou ambas as usinas. Assim que der o dinheiro agora, você vai pegar pacote maior em cada uma e depois fazer o caminho do meio também. Então, ó, você pega pacote maior em uma, vai na outra, pega pacote maior também. E depois você pega uma vez o caminho do meio, pega uma vez no caminho do meio na outra. É isso, vai deixar as duas 1-2-0, ó. Pacote maior. Já vou fazer essa aqui mesmo. E aí, na rodada 36, elas não dão muito conta da primeira leva de rosa, porque não fabricou os espinhos ainda direito. Então, é um momento que perde vida, por exemplo, tá? Então, as duas tá 1-0, vou fazer essa aqui 1-2-0 agora. Pronto, vem na outra. É isso, ó, sem muito segredo. Mais um aqui, ó, perdeu um pouquinho de vida, só que o Benjamin começa a recuperar agora. Tá bom? Das duas usinas assim, ó, 1-2-0, você vai pegar um atirador, coloca mais ou menos aqui nessa região assim, ó, tá bom? E você vai fazer duas vezes o caminho, duas vezes não, uma vez só o caminho do meio e começar a fazer o caminho de baixo. Não pega o tiro estilhaçante, senão vai faltar grana. Ah, mas é bexiga, eu tenho ali uns conhecimentos simples. Aí talvez dê. Mas se for igual eu, não vai dar, então já entendeu. Vou esperar aqui a rodada 39.
E aí eu vou tirar esse alto início. Aliás, se você quiser, eu acho até melhor não fazer o visão noturna, só fazer o caminho de baixo. Sai fazendo só o caminho de baixo conforme der a grana. Porque se não der a grana disso aqui, não tem problema. E aqui vai um ponto muito importante. Se você tiver os conhecimentos simples do herói e começar level 3, muito provavelmente seu Benjamin já tá level 7. Você vai olhar isso aqui agora. Seu Benjamin tá level 7, perfeito, você não precisa fazer nada nele. Se não estiver igual o meu, ó, level 6, você vai comprar o level 7 dele pra ele tacar o cavalo de Troia no Moab. Tá bom? Vamos gastar aqui o resto da grana aqui, ó. A gente precisa desse assembly automático, ok? Lembrando, a gente tá sem alto início, a gente vai manter isso até terminar 47. Tá bom? Por segurança. Então vamos fazendo isso aqui agora. E xablau. O próximo passo é pegar a xixira estilhaçante agora. Nice. E agora, a gente vai melhorar, finalmente. Na verdade não, a gente faz mais um druidinha. A gente vai pra mais um druidinha antes de começar a melhorar realmente as usinas, tá? Então vamos pegar aqui um druidinha, vamos colocar ele nesse cantinho aqui. Caminho do meio até o druida da selva, ó, com espinho duro. Pronto. Rodada 43, essa aqui dá um medinho. E provavelmente você ainda vai perder um pouquinho de vida, tá bom? Mas é isso, pode dar gol. Acho que essa é uma das rodadas mais perigosas que tem, inclusive, tá? Se você quiser sair e voltar, quando terminar 42, sair e voltar, é uma boa. Eu acho que eu ia recomendar de sair e voltar na 46, 47, inclusive eu acho que eu vou fazer isso pra vocês verem também. É uma ótima opção aí, tá bom? Mas ó, 43 foi, perfeito. Pega uma das duas usinas, eu vou pegar de cima. E eu vou sair fazendo aqui, ó, até o bola de espinho direto. E aqui, ó, 45, tá vendo? Terminou essa rodada, vai vir a 46. Pra minha recomendação, a 47 eu vou fazer com toda certeza, porque a 47 já tem cerâmica desde o início. Mas a 46 eu recomendo muito que vocês saiam e voltem, tá? Dá o inicial, clica pra fazer a ilha de novo. Mas ó, vou fazer a 46. A 46 não precisa tanto assim, mas a 47 precisa. Por quê? Porque tem um tempo pros druidinhos usarem a raiz. E aqui já começa com cerâmica, a gente já quer que eles saiam amassando as três primeiras cerâmicas que aparecer, já que a gente tem três druidas. Então, ó, quando terminar a 46, dá o inicial e vai pra lá. Por quê? Porque no meu teste, nesse jeito aqui, totalmente sem conhecimento símio, eu cheguei a ficar com 10 de vida e eu tô com 49. Então, se a pessoa tiver com menos vida ou tiver um pouco mais de azar, pode morrer. Então, a gente vai pelo safe, tá bom? Então, ó, saí, voltei. Se eu começar, vai dar tudo certo. Porém, durante a rodada, agora eu vou pegar essa bola de espinho também, tá bom? Então, ó, comecei, tô no lerdo. Bola de espinho quando der, prontinho. Pode dar gol agora, inclusive vou colocar o alto início. Qual que é o próximo passo agora, Xigas? Fazer maguinho. Primeiro maguinho vai ser aqui, ó, logo abaixo desse nosso druidinho que a gente tinha colocado aqui. Vou colocar ele aqui assim, ó. E aí você vai puxar o caminho do meio dele até o sopro de dragão. Só depois do sopro de dragão, duas vezes de baixo. Prontinho, aqui. E agora a gente vai fazer um outro pra cá, ó. Tá vendo que esse mago tá na parte de baixo? Esse daqui vai ser na parte de cima, ó. Nessa parte encostada. Só que nessa parte aqui de cima, ó. Certo? Esse daqui, por sua vez, mesma coisa que a gente vai fazer. Se você quiser um pouco mais de segurança na 51... Vamos pegar um pouco mais de segurança na 51, porque tem umas cerâmicas camufladas. Vamos já deixar esse aqui 022 aí. Já que é um guia, vamos deixar mais seguro. Aí a gente pega o sopro de dragão depois. Isso, sopro de dragão. Porque senão você só ia conseguir fazer a visão de camuflar durante a rodada. A gente faz desse jeitão aqui. E é isso, ó. Terminou esses dois sopos de dragão. Agora sim a gente pega o rifle automático no nosso atirador. Finalmente, tadinho. Já tava aí um tempinho todo esforçadinho, né, cara? Então, rifle automático feito. Agora a gente vai voltar a fazer usinas. Eu vou posicionar uma usina aqui assim, ó. Meio que você faz a diagonal daqui. E outra você faz a diagonal de lá. E aí você sai melhorando do mesmo jeito que a gente já feito antes, ó, aqui, ó, diagonal daqui. Pega pacote maior em cada uma, depois o caminho do meio em cada uma, e aí quando tiver um, dois, zero, as duas, aí sim você ruxa a bola de espinhos, tá? Então, ó, pacote maior. Aliás, eu vou dar prioridade pra essa aqui de baixo, tá? Essa daqui eu vou começar a fazer as melhorias dessa aqui de baixo primeiro. Eu só sinto que é mais seguro, assim, eu não sei se realmente é, tá? Então, pronto, ó, uma vez no meio, vamos fazer mais no meio aqui da outra... Da outra. E se preparem, guys, que a gente vai usar a habilidade do Benjamin, tá? 63 tá logo aí. A gente vai usar a level 10 dele, né? Nem zoeira, ó. Ó, ambas usinas 1, 2, 0. Essa daqui agora eu rush aqui por bola de espinhos.
Rodada 62, eu vou tirar o alto início, tá? Então, ó, 62, tirei esse alto início aqui. Inclusive, quando você vê Moab reforçado, deixa o jogo no lerdo, na velocidade padrão, por favor, tá? Moab reforçado, ó. Vamos esperar, vai aparecer agora, ó. Moab reforçado, deixa na velocidade padrão. Justamente pra você ter mais tempo de reação agora na 63. Fechou? Então, vamos fazer aqui o bola de espinhos que faltou, ó. Deixa rodar a acabada. Não sei nem o que eu falei, eu com certeza não falei deixar a rodada acabar. Eu sei que eu falei alguma coisa muito tatá. Mas tudo bem, terminou aqui a rodada. O que, que a gente vai fazer? A gente vai começar a rodada e já usar a level 10 do Benjamin. Essa daqui, ó, que é um balão de dinheiro. Pra quem não sabe, essa habilidade, ó, aqui, ó, rebaixa a maioria dos brooms lançados em um nível. Ou seja, tanto os chumbos quanto as cerâmicas, a gente vai rebaixar em um nível e vai facilitar pra caramba a rodada. No caso, vai ser pra primeira leva de cerâmicas, isso daqui, tá? E aí, isso é o suficiente pra dar folga pra nossas usinas produzirem. Por quê? Se você não fizer isso, você vai contar com um pouco da sorte dos abacaxis caírem no lugar certo, né? Da bola de espinhos cair no lugar certo. E a gente não quer contar com a sorte, tá bom? Então, ó, você começa e usa level 10. Sem segredo, tá bom? Aí vem a primeira leva de cerâmica, ó. Super suave. É só isso que tem que fazer. Pode deixar essa 63 acabar agora. Acabou. Agora, a 64 também dá um sustinho, pra ser sincero pra vocês. Dá um medo, né, na verdade. Mas essa aqui é a defesa. Por quê? Porque a gente vai ir agora pra esses dons da selva aqui, ó. A gente vai fazer dois dons da selva. Tá bom? Então, se durante a rodada você quiser já fazer esse dom da selva, se der o dinheiro, pode fazer, tá? Mano, é isso. Dá muito medo, mano. Parece que os abacaxi é contado, cara. É isso. Acho que aqui é a próxima rodada que a gente tem que ter realmente cuidado. Eu acho que é só 70... 78. É. Se a gente continuar fazendo as melhorias, né? Então vamos pegar esse dom da selva aqui, obviamente. Pronto. Acho que eu vou fazer só um e já começar as usinas. Eu acho que dá. Acho que a 76 não vai exigir dois. Eu vou mudar um pouco o que eu tinha feito, tá, guys? Vou pegar um pouco mais segurança contra os mobs do que tudo. Então, ó, já vou guardar pra isso aqui, ó. Mina de espinhos, tá bom? No caso, eu vou fazer na de cima primeiro. Só porque eu tinha feito lá primeiro, né? E me desculpa aí qualquer coisa, guys. Porque eu tô me forçando a lembrar tudo, né? Porque, tipo, eu testei todos os mapas aí. Depois que eu fui fazendo tudo, então... Eu tô no quinto mapa de novo, já faz o tempo que eu fiz ele. Eu já tô com muito sono. É porque eu tô gravando isso aqui na madrugada. Ah, então... Vocês sabem como é, tá ligado? Mas, ó, essa usina aqui, ó, mais pra trás, vocês vão pegar a mina de espinho. E a mesma coisa pra essa daqui, ó, que vai ser a outra mina de espinhos, tá? Rodada 76, se vocês quiserem usar a mesma habilidade que usou na 70, na 63, usar na 76, vocês podem, tá? E com certeza vai ser mais seguro. Aliás, usem a habilidade dos druidinha, tá? Esse dom da selva aqui, pra dar um dinheiro. É bom. Mas assim, não é pra precisar, porque os nossos druidas, eles tiram o regenerador, pega bastante cerâmica. Então é pra tancar. Mas aí é mais seguro com isso, né? Obviamente. É, ó, não ter feito o outro dom da selva foi muito bom. Vai dar pra fazer essa mina de espinhos basicamente pra 75. É, um dom da selva só aqui foi a cal, tá? Vamos lá, vamos fazer essa outra mina de espinhos, que a 75 dava um medo. Não quer dizer que não vai dar mais, né? Mas... vocês entendem. E aí, mina de espinhos aqui. Ó, bexiga da edição aqui, porque o da gravação perdeu o foco. Mas, ó, 74, tira o alto início, terminou ela, sai e volta pra 75 ficar realmente mais tranquila. E aí, durante 75, minha recomendação é, primeiro mob reforçado ou no segundo que você vê aparecendo na tela, usa a habilidade level 10 do Benjamin pra nivelar um pouco, baixar um pouco o peso da rodada aí, que vai ser uma rodada bem pesada. Terminou a 75... vai vir a 76. Recomendação minha, mesma coisa. Sai e volta pra resetar os druidinhos, que vão ser bem importantes nessa rodada. 78 é. Começou a rodada, espera um pouquinho. Usa level 10 do Benjamin pra pegar nas cerâmicas ali que vai vir também. E é isso. E aqui, guys, eu saí e voltei porque me deu um susto muito grande a 75. O que foi? Teve uns mobs que passou daqui das bolas de espinhos e não era pra passar. Então, o que, que eu vou fazer? Ó, eu vou começar a rodada... e quando tiver saindo um reforçado aqui, onde que tá saindo esse primeiro BFB, eu vou usar level 10, tá? Quando sair um mob reforçado de lá. Ó, saiu um reforçado de lá, eu vou usar level 10.
Só por garantir, pra sair uns mob mais lerdo, ó. Esse daqui, ó, tá vendo que ele saiu mais de boa? Ele saiu com a redinha do Benjamin. Só por isso mesmo. Ah, e essa 76, mano. Eu esqueci que eu tava com alto início. Que eu fiquei preocupado agora com a 75, porque aquele Moab ali, ele realmente deu medo, tá, guys? Passou tudo. Ele subiu, passou, aí estourou as cerâmicas dele. Só que as cerâmicas dele, se vocês verem, a gente não tem proteção aqui. A gente tem isso aqui, então eu ia perder, tá ligado? Então, ó, 78. Espera, tipo, 1, 2 segundinhos. Usa level 10 também, pra primeira leva de cerâmicas. Tá bom? Prontinho, ó. E aqui acabou, guys. É só na... A gente tá sem alto nisso? Não, tirar o alto nisso na 79. Porque aí a gente muda a defesa só pro caminho que vai vir os OMG. Acabou. Eu tô meio triste agora com a 75, mano. Fiquei real triste, mano, que eu fiz caquinha na 75. Me desculpem aí, velho. Ai, meu Deus, 80. Eu esqueci de tirar o alto nisso na 79, mano. Aí, ó, viu? Tô totalmente desconcentrado. Vamos lá, vamos vender essas usinas aqui. Fazer outra mina de espinhos aqui. E transformar esse cara em defensor de elite. Só isso, tá? Se quiser gastar mais esses 14 mil e mais coisa aqui, pode se sentir à vontade. Principalmente fazer outra usina dessa aqui, né? Principalmente vendendo esses caras. Let's que dá, mano. Que aí fica mais seguro ainda. E GGzada. Pô, eu me senti um nicho agora. Mano, eu tô me sentindo muito mal por causa da 75. Me desculpa aí. Não é à toa que, pô, eu ferrei o que eu tinha que falar no final aqui, né? Tipo, de tomar, tomar cuidado com a 76, 78. Fiquei preocupado nisso e... perdi o foco. Me desculpa aí, guys. Me desculpa mesmo. É isso, guys. Eu espero que vocês consigam. Foi uma rodadinha aí. Foi vacilo meu. Vou tentar colocar na edição. Ó, sai e volta pra 75, essas coisas. Que é pra garantir, né? Tipo o que a gente fez na 47. Só de sair e voltar vai deixar mais seguro por conta da recarga do ataque de todo mundo. E eu acho que dá pra usar a habilidade até um pouco mais cedo do Benjamin. Usar logo que vê o primeiro reforçado, né? Apareceu o primeiro reforçado, conta, sei lá, mais 2 segundinhos usa. Acho que era uma boa também. Mas é isso. Qualquer coisa pode deixar aí nos comentários. Que eu tento ajudar vocês sempre que possível. Falou!